e dando aula para vocês ainda essa semana, encerrando esses conteúdos, né? No lugar de Tia Mandinha, quero mandar um abraço bem grande para vocês. Então, hoje, na disciplina do livro de português de vocês, ele tem, de gramática, desculpa, o livro de gramática de vocês, ele tem muita atividade. Então, hoje, por exemplo, a próxima aula ainda é atividade, porque ele explica um pouquinho e aí traz muitas páginas com atividade. Então, hoje, pego o livro de vocês de gramática, página 134 a 138, ok? E nós vamos corrigir. Na página 134 tem um texto que ele diz, ó, a professora explica, eu queria que você lesse esse texto sem ensinar com pontuação, do jeito que está aí para você ler, como dizer se vocês entenderam esse texto ou não. Ó, aqui ele diz, ó, a professora explica para uma boa alimentação, é importante que os alimentos sejam variados. Então aqui são sinais de pontuação. Nós temos o dois pontos, a gente tem
Ó, então aqui, no caso, como nós não temos coleções, onde eu pintei de rosa, representa o azul. Ó, onde está aqui, ó, aqui, ó, rosazinha, representa o azul. Vocês vão fazer de azul, certo? Onde está só esses em cima aqui, é o verde, porque a gente não tem piloto verde, ok? Então nós temos aqui, é texto com endereço. Aqui nós temos o endereço, ó. Aí nós temos aqui a rua. Okay.